Zé Henrique, eu vou pedir, eu vou tomar a liberdade de falar um pouco dessa ostentação sua. Eu percebo muito ouro, percebo também aqui anéis. Isso deve custar uma nota. No braço também, um relógio bonito, a unha pintada. Isso aqui é o quê? É superstição? Não, isso aqui é um modelo, né? Que eu inventei já há muitos anos. E eu uso essa unha aqui. E os amigos, de vez em quando, tem uma dupla com uma unha vermelha também. Tem muitos anéis, você? Um pouco, né? Um pouco. Bom, e você investe todas as suas economias em quê? Fazenda, imóveis, carros? Ah, eu gosto de tudo um pouco, né? Eu sou vaidoso. E a gente procura, da melhor maneira, conduzir tudo isso, né? Eu adoro criação, adoro fazenda, eu adoro carro, um pouco de... Olha, vou te contar, eu sou meio vaidoso, mas eu gosto realmente. Bom, a gente luta para isso, né? Trabalha para... Não para... para usufruir de alguma coisa. E, bom, vamos falar de cinema. Você também já atuou na telona. Como é que foi essa experiência, Zé Rico? Foi boa, foi muito bom. Nós não tínhamos conhecimento de cinema, mas nós tivemos um diretor muito eficiente, de uma capacidade avançada, Nelson Pereira dos Santos, onde nós fizemos o primeiro filme, né? Depois nós fizemos um segundo, o primeiro foi Estrada da Vida, depois nós viemos com Sonho com Você. O primeiro filme foi vendido para 16 países. Então, quer dizer, para a gente valeu a pena, valeu mesmo. Você tem esse acervo ainda? Tem guardado. Oba, isso daí é... Você vê que todos os lançamentos nossos são 30 e poucos lançamentos, nós temos tudo. Isso aí é imperdível, né? Ok, gente, olha, eu tive a honra, tive o prazer de entrevistar uma das maiores duplas deste país, Milionário e José Rico. Olha, não é todo dia que a gente encontra ícones da música sertaneja como você. Milionário, prazer ter falado com você. Muito obrigado, eu que agradeço você. E eu dou um alô para todos os seus fãs também. Um abraço, Milionário. Zé, que prazer ter falado com você. Muito bom. Eu gostaria de agradecer a Record pelo trabalho, pela prestação do serviço. Eu fico feliz. A você, muita sorte. Continue assim, porque a gente fica feliz. Tá? Um abraço.